Olá pessoal, sou o Genesi do canal Genesi Titânio. Olha aí, mais um vídeo e acessórios aí que eu vou fazer pra vocês, beleza? Aí estão os acessórios, feira muito movimentada, como vocês estão vendo, beleza? Né, Jailson? E aí? E aí? Estamos por aqui. Vamos lá, pode fazer a propaganda. É o melhor queijo de manteiga do Brasil. Quem vem à feira não pode deixar de vir aqui, ó. E tem um negócio diferenciado. Tem que vir experimentar aqui o bicho para você ver como é que é gostoso. R$40 o quilo, viu? Olha. A manteiga de gado hoje, essa semana, não deu para atender a clientela. Nós temos aqui, temos o queijo de coalho, queijo de manteiga do bom. Estamos, a minha esposa fica lá na fila da fruta, fica aqui na quarta-feira aqui no Corrodado. E estamos aí com a equipe, pessoal, atendendo aí, olha. Você que é de Santa Terezinha, você que é de aí de Riacho do Meio, Prata, Ouro Velho, Tuparetama, Amparo, nós estamos com as equipes aí atendendo porta a porta, vendendo o melhor queijo de manteiga na sua porta, direto da fazenda, viu? Fazenda JS, o menino aí, a equipe da JS, procura o queijo aí, você vai ficar maravilhado, o queijo vale a pena, viu? Meu telefone é 087-999-25-9005, fala pro JJS. Um abraço. Pessoal, aqui tem uma grande variedade em porteiras, olha aí, olha. Essa é de 1 metro, beleza? Essa deve ser aqui entre 1,5 e 2, né? Não tem o tamanho definido. Essas que tem o nome, pessoal, já estão vendidas, ó. Essa daqui deve ter uns seus 2 metros. Essa daqui vai para Tavares, Paraíba. Tá vendo? Essa daqui também tá vendida. Olha aí. Boas, né, pessoal? Madeira ótima. Beleza? E essa dali que já tá vendida também, ó. Tá aí em cima do carro. Olha. E o contato, pessoal, tá logo ali, olha. Beleza? Vamos embora. Olha aí. Mais porteiras. Ó, essa tem 80 centímetros. 80 centímetros. 80. Temos essa daqui também, olha. Cangas, muitas cangas aí, olha. Beleza? Wellington, fala o contato. É 87DDD 96 31 58 38. Isso aí, pessoal. Muita compartilha. Coisa, Renacito, tu pediu o vídeo aí, ó. Vou fazer o vídeo aí da Paraty, beleza? Paraty 2005. Em dias, no meu nome. 4 pneus 0. Foi trocado tudo, junta terminal, aliás, perdão, os terminais, os pivôs, junta moçonética. Foi feita uma revisão completa dela, tá pronta para viajar para São Paulo. Se o cara tiver interesse aí, vou deixar o número para contato, 879-9937-5861, Tavira, Pernambuco, beleza? Deixa eu ver aqui. Tá pronta, de peça tá pronta, viu? Tá pronta para viajar para qualquer canto do mundo, só tá sujo. Beleza? Quem interessar aí pode chamar em contato. Esse é algum número de WhatsApp, beleza? Para vender e para trocar. Troca em gato se der certo. Troco numa estrada. Troco numa Hilux se der certo. Der certo nós mexemos todo dia. Pessoal, ó, essa parte aqui, ó, é só de acessórios, viu? Olha aí, olha. Aqui é do Hugo, viu, pessoal? Barraca do Hugo aí, olha. Olha. As celas aí personalizadas, ó. Essa aqui é de vaquejada, essa aqui é religiosa. Tem produtos em cordas, couro, certo? Mais celas aí. Muitos produtos em couro. Olha. Produtos em montaria. Olha aí. Beleza? Aqui é a barraca do Hugo, pessoal. Muito movimentada. Tem um tradicional chapéu do vaqueiro. Mais produtos aqui pro seu gado, certo? Arreios e, enfim, pessoal. Uma infinidade de acessórios aqui. Beleza? Olha aí. Agora, isso é. Eu pedi pra comprar um chapéu pra ele, mas não disse o número. Hugo, fala o número.
91 71 28 61. Beleza, vamos seguindo, pessoal. Aí, pessoal, muitos pontos de acessórios de animais aí. Oi. Pagou 200 conto nesse cachorrinho novo aqui, ó. 200. Agora aí, 1.000 aí pra botar pra vender, no grupo. Pra vender por 1.000. Isso é um pastor bego, viu? E é? É. Aqui de policial. Daqui, se Deus quiser, nós vamos prender muito caba com ele dentro desse mato. Vai. Passar uma cueca na venta dele e ele. Ixi. Aí quando ele acuar no pé do pau, nós balança e bota as agendas no carro. É isso aí, pessoal. E o carro de boi aí onde eles estão, pessoal? Ué. Se você quiser adquirir ele, né? O número é 87-9995-1026, ok? E é isso aí. Aqui tem bares, restaurantes, pousadas onde o pessoal dorme. Enfim, pessoal. Toma café da manhã, almoça. Muitos acessórios também, pessoal. Em objetos aí para armazenar, né? Os tambores aí, baldes. Enfim, pessoal. Uma infinidade de acessórios, beleza? Olha aí, ó. E vamos seguindo. E agora vamos falar de Agrotec. Uma empresa aí que está no mercado, certo? Com bombas solares, perfuração de poços, certo, pessoal? Economia em até 90% da sua conta de energia, financiamento facilitado em até 72 vezes e até 180 dias para começar a pagar. Nas redes sociais você encontra a Agrotec, @agrotec.solar, ok? Número para contato é 879-9989-1001, ok? Agrotec. Olha aí, pessoal. Nesse ponto aqui, ó, tem esses colchos de borracha. Tem mais acessórios ali, né, de armazenar água, os tambores. Olha, mais produtos aqui em couro. Esses aqui é bem trabalhado, pessoal. Vê aí, olha. Tem até o zíper. Zíper de lado aqui, olha. Certo? Olha. As foices aqui. Bom, né, pessoal? Olha as células. Essas células aqui são usadas, viu, pessoal? São boas também. Agora essa daqui é topada, viu, sal? Olha os detalhes dela, olha. Olha. Olha, botas. Olha, 39, 38, 41, 33, 37. Aí, todo tamanho aí tem, viu? Tem esses tipos de botas aqui, olha. Certo? Olha, tem a Dom Diego. Aqui, ó, tem do Diego, isso? Olha. Se você quiser ir pra vaquejada. Eu vou estar de que eu vou. Aqui tem tudo, pessoal. Vê aí, olha. Olha. A bota do vaqueiro aí. Olha. Chapéu. Tem linhas, olha. Olha. Acessórios em corda. Olha, aqui tem as celas, pessoal. Aqui é o ponto das celas, viu? Olha, Nelore aqui. E vamos lá, pessoal. Curta, compartilha. Bonés também, olha. Certo? Ó, boné aí de vaquejado, de cavalgada. Certo? De agroboy. Aqui, ó. Casa das celas. Beleza? Olha. Eu tô trabalhando, mas ele tá R$2 por semana e ainda tá atrasado ainda. Aí eu tô pagando juro. Ele tá pagando juro aí. R$3 R$8 já tá. R$2 por semana. Sem conto, né? Esse chucaio que você pendurou aí também. É meu não. E aí, beleza? Beleza, meu amigo. Aí, esses aí são os produtos dele, viu? Olha, feito artesanalmente, viu, pessoal? Vê aí, ó. Oi? E aqui tá o contato, viu, pessoal? Consegue alguma coisa? Não, vou dispensar você. Beleza? É isso aí, pessoal. Vamos seguindo. Valeu! Valeu, amigo. Vamos seguindo aí. Aí, ó, um prédio bom aí pra vender, ó. Tá vendo?
no grau. Olha como ele é aqui, ó. Por dentro. Salãozinho pronto. Olha aí, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Salãozinho de mercado da hora aqui, ó. Ponto em primeira, tá vendo? Aqui. Aqui em cima, ó. Aqui é a cozinha. Olha a cozinhazinha aqui, ó. Pia de lavar louça. Tá vendo? Ali é o salãozinho. Aqui é a cozinha. Pia de lavar louça aí, ó. Banheirinha aqui, ó. Banheiro em primeira, só dá uma pintadazinha, ajeitar que ele tá meio. E aqui, ó, a cozinha. Cozinhazinha tem esse quarto aqui, ó. Aí, ó. Cozinha boa. Tem esse quartinho aqui, ó. Primeira também. Tá vendo? Aqui, ó. Aqui é o muro, quintalzinho. Quintalzinho aqui, ó. Tá vendo? Aqui o tanquezinho de lavar roupa. Botei esse negócio aqui que é pra não ficar levando só aí o tanque. Aí, ó. Aqui de lavar roupa. E. Tá vendo? Aqui é a parte de baixo. Agora vamos subir pra parte de cima. Aqui é a parte de cima, ó. Aqui é a porta de saída e aqui é a escadazinha que sobe lá pra cima. Vamos subir aqui pra nós ver. Parte de cima. Aqui só é pouca coisa, o cabo gasto termina aqui, ó. Fica no grau. Aqui, o telhado todo novinho. Ó. Quartozinho aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá vendo? Aí. Outro vãozinho aqui, ó. Outro local. Fazer o banheirinho. E aqui é o muro. Murozinho do prédio. Tá vendo? Pra vender aí no preço aí, ó. Aqui, ó. Legal aqui. Local. Ali é o muro da parte de baixo. E aqui a parte de cima. Tá vendo? Aqui, ó. Telhado tudo bem novinho. Tá vendo? Se tiver interesse, tá vendendo o preço aí. É isso aí, pessoal. E vamos seguindo. Curta, compartilha, inscreva-se no canal. Beleza? Aqui tem os produtos do Laércio. Olha aí, pessoal. Os produtos de qualidade, viu? Olha. Beleza? A maioria são eles. São ele que faz, pessoal. Ele que faz aqui. Produtos em couro também. Olha isso aqui também. Trabalhadinho. E tem o do bezerro Nelore, né? Não, aqui é do. Aqui é do Carneiro Santinês. Do Carneiro Santinês, né? Um dover, né? É. Que lembra aquele que é do Nelore. Mas isso aí é do carneiro. Variedade Nelore é isso aqui embaixo, pessoal. Tem o preto, olha. O preto que é bonito também. Esse é o vermelho. O nome Nelore. Esse aí é o do P.O., é. Olha, é do P.O. isso aí. Beleza? Muito bonito. Bonito. Tem novidade, não é? Novidade foi essa. Chegou e essas campinhas também aqui pra botar na canguinha do carneiro, né? No carrinho do carneiro. Vê aí, pessoal, olha. Coisa linda. Eu tenho com o boi, mas ainda tá sem a campa ainda, viu? Em breve vai estar sem a campa, viu? Esse aí que é o do boi, né? Esse de baixo aí. É, tá boi. Esse aqui é pra carneiro. O de cima é pra carneiro, viu, pessoal? Ok. Quer falar o contato, Laércio? Ô, Jesse, o canal, o contato é 964-7730, atendendo Tabira. Fogar da Gazeira, Sertânia aqui, o pessoal de Sertânia vivo aqui, Jesse. E vamos compartilhar esse canal, Jesse. Maravilhoso, gente. Vamos compartilhar cada vez mais. Beleza. Um abraço, valeu.
Pessoal, curta, compartilha, inscreva no canal e vamos seguindo. JP Rações oferece a você. Pessoal, a melhor esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Sou o Janessa do canal Janessa Editando, que se despedindo de vocês. Gestação. Forte abraço, pessoal. Até mais e crescimento, determinação. Oferecemos também a linha Top Boi Engorda, a Top Boi Confinamento, a Top Leite para Vacas. Também contamos com rações para caprinos, ovinos, frangos e codornas. Trabalhamos com o melhor núcleo no Brasil. Não perca tempo, entre em contato com o representante. Casa para vender aí, a casa com 3 quartos, garagem, sala, cozinha, banheiro e muro. Aqui a rua. Essa pedra aqui que a gente tirar da prefeitura, mas dá para chegar acesso para carro, para moto aqui. Beleza? Vou fazer o vídeo da casa aqui. Vocês viram aqui, tudo direitinho. Olha o espaço. O tamanho da sala, o comprimento da sala. Beleza? Primeiro quarto aqui, ó. Chamando aqui. Energia, tudo prontinho, toda na cerâmica, vocês estão vendo. Toda na... porta aqui, não é cortina, são portas. Chamando perfeitamente. Toda na cerâmica, todinha. Vou mostrar aqui o outro quarto. Tudo no PVC e na cerâmica. Tudo aqui. O tamanho da cozinha. Enorme. Banheirão grande também. Pia, vaso, tora, tem tudo isso aí. Vamos lá. Já aqui o muro. O tamanho do muro. Espação grande. Cisterna grande, enorme de grande aí. De uma profundidade desgraçada aqui. Fundo, fundo mesmo aqui, cisterna. O tamanho da cozinha. Cozinha enorme de grande aí. Pra vender e pra trocar, troca em casa, aliás, perdão, em gado, em moto, em carro. Dando certo aí, a gente analisa o tamanho da sala. Enorme, salão enorme. Exporta tudo. Novinha, pronta, tava morando de gente aqui. História de reforma não, só tá suja. Isso aí o pessoal tem um dia e começa a ter de aranha, né? Eu ia fazer o vídeo depois que fizer essa limpeza na casa, mas... que é bom, todo mundo tá vendo, não precisa ninguém tá dizendo não. E casa espaçosa, rua tranquila, olha o tamanho da sala. Pra vender e pra trocar aí. Deixando o número pra contato, 879-9937-5861, Tabira, Pernambuco. E a casa se encontra aqui em Tabira também.